Legal. Obrigada, senhoras e senhores. Uma boa tarde a todos. Sejam bem-vindos aqui no Céu Butantã. Nós estamos dando início, então, ao evento de 3 anos de aniversário do programa Esquina da Cultura, que daqui a pouquinho eu vou contar tudo para vocês, como é, o que é essa iniciativa. Mas antes, eu quero continuar fazendo umas músicas aqui com o meu amigo na percussão, viola! Você me sente no meio, mas eu não consigo.
você vir. E agora eu quero chamar para vocês conhecerem e curtir o trabalho dela, que é sensacional, essa baiana que vocês vão saber quem é.
noite toadas eu canto pra iluminar, mergulhar no lago azul do teu sonho solar. Constelação de escorpião, Deus fez de mim um artesão, esculpir a minha amada com tal perfeição. Combinação, vinho e pão, Deus fez pra mim revelação. Pai e filho em harmonia é a nossa missão. Sua banda para vocês curtirem.
passam e onde se cruzam história. É na esquina que muitos param para conversar, combinar coisas ou simplesmente nada fazer e só olhar. A esquina é lugar da alegria, da tristeza, do encontro, dos embates, da troca, da contradição, da mudança e da espera, do tempo que corre e do tempo que passa devagar, quase parando. A esquina, característica da cidade, é de todos, mas é propriedade de ninguém. Não se colocam grades em esquina. Ela é do povo, é da rua, é da cidade, é de vocês. Esquina da cultura de vocês.